Olá, crianças, tudo bem? Vamos para mais uma atividade da turminha do Pré-1. E a nossa atividade de hoje é Educação Infantil, professora, aluno. Você coloca aqui texto: milho de pipoca. A pipoca não imaginava aquilo de que ela é capaz de virar. Aí, pelo poder do fogo, a grande transformação acontece. A pipoca transforma-se em uma flor branca e macia, dando alegria a muitas crianças. Olha só, o nosso textinho de hoje fala de pipoca, do milho de pipoca de Rubem Alves. Aqui tem um sacão de pipoca para você colorir. E aqui diz assim, ó: pinte o saco de pipoca e responda: o que transformou a pipoca na flor branca? Você escreve aqui. Que cor ficou a pipoca depois de estourada? Aí você vai escrever aqui. Desenhe um saco de pipoca e pinte-o. Você vai desenhar, ó, saquinho de pipoca aqui e depois vai colorir bem bonito, certo? Bem fácil, né? Nossa atividade é bem fácil. E o nosso vídeo vai ficando por aqui. Um beijo e um abraço da tia Lília. Tchau, tchau.